Aqui é Nair Maria Halber, de Ivoti, Rio Grande do Sul. Eu quero agradecer por poder fazer esse melado batido artesanalmente. E para isso tem a parceria do Hugo Luiz Senna, meu marido, que está aqui cuidando para que ele não derrame, porque já está quase chegando no finalmente. Né, Hugo? Dá um oi aqui. Oi. E ele vai cuidar para que ele não derrame. Para isso, ele usa essa mesma peneirinha onde ele tirou antes a sujeira de cima. Agora, ele vai usá-la para acalmar a voracidade das borbulhas da fervura do melado, ou ainda por enquanto da guarapa. Mas já quase chegando no ponto para que a gente possa tirar e depois bater ele. Eu digo bater, mas ele na realidade a gente mexe, mexe, mexe com uma pazinha de pau. Depois eu mostro mais um pouco de como chega esse melado, chegar nos seus finalmente para depois ser consumido e ele fica bem cremoso. Então, agradeço essa tradição que vem lá dos nossos ancestrais e queria chamar a atenção. Olha só, no início, o primeiro videozinho que eu fiz hoje de manhã às 8h30, agora são quase meio-dia, o tachinho estava praticamente cheio. Agora vocês olhem a quantidade que já evaporou. Ou seja, o álcool acho que evapora todo, né? Daria para fazer cachaça o álcool com o que evapora. Mas essa não é a nossa finalidade. Agora também a finalidade é só mostrar como ainda é possível fazer, mesmo nesse calor de janeiro, fevereiro. Nós fizemos às vezes em janeiro, em fevereiro, para aproveitar a cana que vem sobrando do ano passado, do ano anterior. Gratidão por assistir. Se você gostou, compartilha para que mais pessoas conheçam essa tradição que vem dos nossos ancestrais. Muito obrigada.